Menina, já coloquei o filho da parte daqui pra gente tentar conseguir ela o mais breve possível, né? Aqui vai ser aquele compilado de sumos, adorarei que esse vídeo não fosse compilado. E essa aqui é a minha conta principal. Eu já fiz a misplay, já pedi auxílio da Legião hoje, né? Vida segue, então começamos aí com menos 2 fragmentos, deixa eu ver. É, já pedi aqui do meu Hipnos pra algum dia eu conseguir mais alguma cópia dele também. Então beleza, depois dessa misplay, já fiz lá a minha foca limitada, já rodei minha roda da fortuna. Tudo certinho, veio nenhum fragmento para acrescentar aí na nossa partida. Ela que vai ser aí uma trajetória de, eu espero que não seja 2 semanas. Mas vamos ver como é que vai ser e como que vai ser também, o, no caso, a minha restituição. Será que eu vou conseguir aí bem baratinho com entre 300 a 350 gemas gasta? Vamos ver, e ainda mais que eu quero o tema dourado aqui, ó. Já deram spoiler do tema dourado. E eu gostaria que ela tivesse esse skill, né, da arrancar a alma ali do... do personagem, seria muito OP, mas infelizmente RIP aí, né? Então vamos lá, já deu pra atualizar aqui. Então vamos para as 40 diárias. Começamos na linha, né? 2 fragmentos, nada demais. Obviamente eu gostaria ainda de personagens da CS, vocês estão ligados, né? Então veio o MDM. Isso é pra me ajudar a querer jogar com o MDM quando chegar o Kaiser de Leão? Só pode, né? Só pode. Então vamos lá pra nossa segunda rodada do primeiro dia. Ver se o drop deu uma melhorada. Esqueci de ver os spoilers também. Ó, bem o Shijima. Meu, que até tá bem upado, meu Shijima também. Poxa, um fragmento. Agora veio 3 pra dar aquela equilibrada. Continuamos aí com 6, então. Ok. Bora lá. Olha... nossa, e aqui também tem que brilhar vermelho, né? Não pode brilhar. A Saori não precisa, minha Saori já tá bem upada. Tem que brilhar vermelho por causa que, né, dourado não vai vir a pasta, né? Pasta é só brilho vermelho. Mas se trocar ela por um Tanat, por um Hipnos, eu não ligo, um Alone também. Então beleza, fechamos aí com 3, terei mais 3 de restituição, fechamos o primeiro dia com 12, bora pro próximo. Bora continuar nossa rotina aqui de sumos da partida, desta vez pelo menos eu não gastei, né, os meus auxílios da legião pra pegar lá, ou tentar pegar 2 doações, né, de fragmento dela. Vamos tentar economizar isso daqui, porque, pô, na minha conta secundária, né, que tem inclusive, né, eu já fiz aí o vídeo dela... por 3, tá? O que eu achei de jogar com ela por 3, eu vou deixar nos cards também, e o vídeo de sumos também, né, mas, pô, a minha experiência jogando com a parte da por 3 foi até boa, gostei, não achei ela tão ruim não, né, ela tá fazendo esse trabalho como se eu estivesse jogando com ela full 5 nos testes dos duelos sagrados. A única coisa que eu não estou gostando realmente é o drop de fragmento aqui, né, estamos falando de um personagem EX, então, por favor, drop bastante fragmento, jogo. Fala sério. E também brilha vermelho, porque brilhar dourado... ó, veio 3, beleza. E vamos para a última aqui, do nosso segundo dia. Yoguinha dourado, nem precisa de yoguinha dourado. O drop aqui foi meio ruim, né? Mas vida segue, então a gente vai então para o próximo dia. Escolhendo a comandante do mundo dos mortos, vamos lá ver se a nossa Pandora, odiada por muitos, inclusive pela partida, vai trazer ela aqui pra nossa conta. Então bora lá, nosso terceiro dia, acabei de acordar pra gravar o vídeo do cagarro, né, tô muito hypado aí. Veio errado, cara, veio errado. Não acredito que veio aí o Deus errado, nossa, que tristeza, que tristeza. Pô, mas a comandante, Hades, então assim... tem uma certa sinergia aí, pelo menos com a constelação que eu escolhi para nosso terceiro dia. Vamos para nossa segunda rodada de hoje. Não veio nada, pelo menos brilhou, né? Brilhou aí. Nossa, veio 5 fragmentos. Tava precisando, né? Porque a média aqui da partida tá baixo, né? A gente tava... era para fechar pelo menos com 33. E eu não estou recebendo tanta doação de fragmento assim, né? Tô recebendo mais da minha conta secundária. Então recebemos mais 2 aí, para nós encerrarmos aqui o terceiro dia. Poderia encerrar feliz com o Orfeu? Não, Orfeu não, né? Orfeu não. O Mistzinho, né, que tá em alta agora, o Mist nunca viu só brilhar tanto. Então por enquanto com 120 tirinhos, vamos pro próximo dia.
Nos vídeos anteriores eu estava no celular, né, no fim de semana, então agora a gente vai voltando aqui para o PC com aquela expectativa aí, ó, de conseguir a nossa partida, que tá com 65 fragmentos ainda, cara, ela não parece não, velho. Viu? Na minha conta primária, se vocês não viram o vídeo, eu vou deixar a primária, secundária, ela já tava vindo aí mais ou menos nessa parte, né? Ó, 3 fragmentos, ó, começamos. Começamos ok. Mas o fragmento, então, deu aquela balanceada. Aqui, ao contrário da minha conta secundária, eu gasto meus diamantes, né, no gacha. Não, cara, meu tema. Brilhou errado. E, assim, eu tenho menos 15 mil diamantes aqui, né? Na minha conta secundária, eu não gasto meus diamantes com nada, praticamente. Ela vive com mais de 50 mil diamantes. Vou ver o bait, cara. Ver a Athena. Não que fosse um personagem ruim de se ver, né? Então vamos para a última rodada aqui. Veio mais um. Nossa, esse aqui ficou negativo 1. Também aqui a minha situação nas doações não está das melhores. Eu estou recebendo muitas vezes uma doação, que é da minha conta secundária, também liberando aí os fragmentos. Mas é isso, galera. Né? Sexto dia não foi dos melhores. Amanhã vai ser 60. O ideal seria no máximo 10 hoje, 10 da manhã. Mas, né, como quero mais rápido aí para trazer mais conteúdo para vocês, a gente está adiantando aí, fazendo 300 aí, mas será, tem 140, alguma coisa assim na segunda semana. Então vamos fechar nossa última semana, né, vamos fechar com 300 tiros, que não é o que eu recomendo, mas como eu estou com pressa para pegar a pasta, então vamos lá para os 300 tiros, são mais 200, tá? E é isso, estou com 75 tiros até, ó, 75 frags até o momento. Vamos ver se ela vai aparecer hoje. Vamos ver. Não veio, ó. Veio um Orfeuzinho, né? Eu não preciso de Orfeu não, cara. Não preciso de Orfeu não. Vamos aqui na estrela da expansão celestial, que quer dizer o quê? Que vai expandir a quantidade de personagens do meu códice, que ainda falta um pra ficar. Pra ficar show, eu falei que iria expandir meu códex, cara. Eu falei que iria expandir meu códex, finalmente. Vamos ver o tanto que eu gastei. Vou fazer o cálculo aqui também. Nossa, ainda vai dar pra pegar mais uma. Ai, que delícia, cara. Que delícia, cara. Eu estava muito afim de você. Acabei de gravar o vídeo de nossa atualização falando bem de você, moça linda. Ai, hoje vai ter live da partida. Caramba, velho. Nossa senhora. Vamos lá. Vamos ver o que aconteceu aqui. Tô muito ansioso. Deixa eu ver se eu já peguei as recompensas da loja estrela. Não peguei, depois eu pego. Vamos lá então. Tem até um baú de oportunidade. Socar a gente de oportunidade aqui, ó. Manda oportunidade pra gente. Vamos lá. Cadê aqui? Invocação temática. Deixa eu ver se vai valer a pena eu gastar mais 40 tiros pra pegar isso aqui. Não vai rolar não. Não, deixa eu ver isso aqui, né? Vou pegar 5 fragmentos por 40 tiros. Mais 10 gemas. Eu vou ter, na verdade, vou gastar 40. Mas vou pegar 4 de restituição mais 10. Então vou gastar, na verdade, 26 gemas. Pra ter 5 fragmentos, sendo que com 4 livros. Ó, 40 gemas, eu pego um livro inteiro, então eu pegaria 25 fragmentos a mais, né? Então, não tá com custo-benefício tão interessante assim. Então, acho que eu vou deixar quietinho, né? Referente aos fragmentos dela aqui, eu tenho 81, teria que dar tiro nela de qualquer jeito também. Só que eu acho que são mais... Dá 60 tiros semana que vem, eu vou perder fragmento, né? Nessa situação, mas eu vou gastar bem menos gemas também. E vou ter mais food, foda, né? Foda, mas tô feliz, galera. Tô feliz. Deixa eu pensar. Eu não sei ainda. Eu acho que eu não vou pegar, não. É, vamos fazer aqui o cálculo de tanto que veio. Tanto de gemas que eu gastei. Eu tive. Foram 7 dias. 3 dias. 7 vezes 6, 42. Hoje eu peguei mais 3 de restituição. 45. 260 menos 45. Ó, 200, vai dar 215, né? Isso, 215. Então, no total, eu gastei 215. Como eu tive uma troca limitada, menos 5. Né? Duas trocas limitadas, né? Que eu peguei... Não, a outra eu tinha gastado. Eu fiz na minha conta secundária que eu fiz duas trocas limitadas.
da semana anterior e da semana da parte. Então, 210 gemas, que foi o total de investimento da minha parte da de coruja, que deve estar aqui em algum lugar para eu resgatar. Então, eu, como já gravei o vídeo de nossa atualização, a live já vai estar completa lá no canal No Lives, e aí vocês podem conferir a minha primeira experiência com ela, todinha jogando com a pasta de coruja, a minha primeira live com ela na minha conta principal também. E é isso, galera. Muito feliz aí com a nossa partida. Vou agora farmar a amizade dela eternamente. E é isso. Vou ficando por aqui. Comentei como que foi sua sorte da pasta de coruja aí, se você pegou ela ou não. E, no caso, depois eu trago aí meu veredito do que eu achei ao jogar com ela também. Fechou? Então é isso, até o próximo vídeo, que vai ser de atualização da semana. Valeu e fui!